Então, papo sério agora. Hoje de manhã a Dona Maria me ligou. Ela é mãe do Marquinho, sabe? Aquele meu amigo de infância. Então, parece que ele sofreu um acidente de moto, tá no hospital. É meio grave. Mas ela falou que tá estável, só que teve que fazer cirurgia, perdeu muito sangue. E aí ela tá ligando, né, pros amigos para ver quem pode ajudar doando sangue. Eu pensei em você, o que que você acha? Você pode ir lá doar sangue para ajudar ele? Claro que sim, Esther. Passa para mim o endereço do Hemocentro que eu vou lá depois do trampo. Aliás, eu vou agora pela manhã e já pego um atestado. Beleza, eu só vou tomar um café da manhã reforçado e eu já tô indo para lá. Beijão, te amo. Ih. Queimei largada, né? Bom, foi mal, né? Bom. Ah, é sobre isso. Olá, bom dia, tudo bem? Meu nome é Anderson e eu vim aqui fazer uma doação de sangue para um paciente específico. O nome dele é Marcos Borges Leal. Ok, senhor Anderson, você me empresta o seu documento e aguardo só um pouquinho que fazemos uma pequena triagem antes. Tá bom. Obrigada. Pode aguardar na recepção ao lado. Tá, tudo bem. Sente-se, por favor. Sim. Sr. Anderson, você se alimentou bem essa manhã? Me alimentei. Tá ok. Vou fazer algumas perguntas. É uma triagem, um procedimento normal para doação de sangue, tudo bem? Tudo bem. Tem alguma tatuagem recente? Não. Não?
Algum procedimento endoscópico? Não. Você extraiu do dente, alguma extração dentária? Também não. Algum tratamento de canal? Não. Não. Acupuntura realizou recentemente? Não. Não. Tomou vacina contra a gripe? Não. Teve alguma relação sexual sem utilização de preservativo? Não. Não que eu me lembre, né? Tem alguma herpes labial ou genital? Não. Alguma herpes zoster? Também não. Tá ok. Então agora vamos para a segunda etapa. Vou coletar uma amostra do seu sangue para realizar algum teste. É protocolo padrão para doação de sangue, combinado? Combinado. Vou pedir que aguarde na sala ao lado, que logo chamaremos o senhor de volta. Tudo bem. Sr. Anderson, estou com resultados aqui dos testes. E dentre os testes que nós fizemos, um deles deu positivo. E ele foi um positivo para HIV. AIDS. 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 Como assim? Porra! Porra. AIDS. Como assim? AIDS. Porra. Como AIDS. Assim, AIDS? O senhor tá brincando? Virei uma idética agora? Você consegue de ética, então? Agora eu virei uma pessoa idética. Eu vou virar uma caveira. AIDS. AIDS. Quantos dias eu tenho de vida? Quanto tempo eu tenho de vida? AIDS. Quanto tempo que eu tenho de vida? Agora eu vou virar uma caveira? Eu não vou poder casar? Não vou poder ter filhos? Casar. Isso agora que eu tô conhecendo casar, uma pessoa que eu não vou poder especial. Ter filho? Agora eu virei a idética? Quantos dias eu tenho de vida? Tava encontrando uma pessoa agora legal. Eu vou virar uma caveira? Quantos dias de vida eu tenho? Vou virar uma caveira? Uma pessoa tão especial. Fudida, tô fudida. Não vou poder casar, não vou poder ter filhos. Fudida e mal paga. Fudeu. Eu simplesmente estou fudida. Tô fudida e mal paga. E mal paga. Isso agora que eu tô conhecendo uma pessoa tão legal. Especial. Então eu vou encaminhar o senhor para outros atendimentos. São centros especializados, que são CTA ou CRS, que eles são mais especializados para esse tipo de vírus. Pode ser um falso positivo, mas eu peço que o senhor se encaminhe para esses lugares para que eles possam me atender e fazer os procedimentos necessários para confirmação ou não, do positivo para esse vírus. O HIV é o vírus da imunodeficiência humana e é uma IST. Mas o que seria uma IST? É uma infecção sexualmente transmissível, ou seja, uma infecção que por meio do ato sexual, sem a utilização do preservativo, pode ser contraída ou então transmitida. Além do HIV, existem outras ISTs, como a sífilis, a gonorreia, o HPV, entre outras. CTA ou CRS são locais especializados para receber pessoas que vivem com HIV e AIDS ou pessoas que passaram por uma situação de exposição, ou seja, uma pessoa que teve a atividade sexual desprotegida e não utilizou preservativo consequentemente. Então, o CTA é o Centro de Tratamento e Acolhimento e CRS é o Centro de Referência em Saúde. Enfim, não importa a nomenclatura, o que importa é que é um lugar especializado com pessoas especializadas para poder receber todas e quaisquer tipos de pessoas que queiram fazer a testagem, não somente para HIV, mas para sífilis e outras ISTs. HIV é um vírus que hoje tem tratamento. Tenha acompanhamento, é importante que faça o tratamento, que faça o acompanhamento para que o senhor consiga continuar sua vida normal. Isso não é o diagnóstico de morte, isso não é o final, é apenas um diagnóstico. Então eu peço que o senhor se encaminhe para esses lugares e faça esses testes, porque eles são mais capacitados e vão conseguir ajudar o senhor de uma melhor forma. Não é uma notícia fácil, mas
Mas como eu disse, hoje é um vírus que ele tem tratamento. A gente consegue tratar, a gente consegue que o paciente tenha uma vida normal. Então é importante se cuidar, é importante tomar os coquetéis, que eles vão garantir uma melhor saúde para o senhor. Eu vou pegar um copo d'água para o senhor, e o senhor se acalme. Pense muito na sua vida, no que o senhor tem ainda para viver, que tem muita coisa para viver. Mas assim que sair daqui, o senhor procura esses centros para que o senhor possa fazer os testes e os tratamentos devidos. Sua vida não acabou. Não pense que sua vida acabou por um diagnóstico. Hoje os tratamentos são extremamente eficazes e confirmando que o senhor tem, o senhor poderá ter uma vida normal, poderá seguir adiante. Basta fazer os tratamentos, basta seguir os procedimentos corretos que os médicos irão passar.